Mexe na bola o Fortaleza, começa Ceará e Fortaleza com apoio cultural do Café Baratá. Daí o Anderson Luiz e retorna a equipe. A ligação com Horácio, daí para Reginaldo, hoje jogando com a camisa 9. Anderson Luiz pisou na bola e cedeu espaço para o Osmar. Levantamento para Clodoaldo. Mas havia falta do Anderson Luiz, se mandou em profundidade para o Clodoaldo em condição legal. É bom momento o tricolor. Partiu, bateu. Gol do Fortaleza! Clodoaldo, tá aí a imagem da comemoração. Ele partiu com consciência e tocou na esquerda do goleiro Marcelo Lourenço. Confira no replay no apoio cultural do Café Baratá o primeiro gol do Fortaleza. Clodoaldo, camisa 10. Agora Fortaleza 1, Ceará 0. Já passou Robson no apoio, ele girou, atraiu a marcação, pode bater para o Cleiton, tocou, está em condição legal, passou do goleiro, bateu. Gol! E tá aí os cumprimentos e a imagem da comemoração, e você confere no replay como ele venceu Marcelo Lourenço e tocou na diagonal. Confira no apoio cultural do Café Maratá, 2 para o Fortaleza, 0 para o Ceará. Para o seu xará Anderson Luiz, que ajeita para o Heron. Já tem Cleiton passando em condição legal. Vai pintar o terceiro, bateu. Gol do Fortaleza. Cleiton Maranhense. No toque legal do Heron, você confere no replay do apoio cultural do Café Maratá. Como ele teve calma e bateu na diagonal, não deu para o Marcelo. 3 para o Fortaleza, 0 para o Ceará. Ficou na brecha, Erivelto, ficou na marcação para o Heron, tá aí o artilheiro pintando, bateu! Gol do Fortaleza! Heron, tá aí a imagem do artilheiro e você confere no replay como o Erivelto perdeu e ele não perdoou. Confira no apoio cultural do Café Maratá. É o quarto do Fortaleza, 4 para o Fortaleza, 0 para o Ceará. E aí no mano a mano fica difícil. Trabalhou na boa pro Robson. Chega o Fortaleza com força, bateu. Gol do Fortaleza. Robson na diagonal rasteira. Tá aí a imagem do lateral. É o quinto do Fortaleza. Confira no replay no apoio cultural do Café Maratá. 5 para o Fortaleza, 0 para o Ceará. Aime. É o finalzinho do primeiro tempo, bola levantada, subiu Paulão juntamente com Horácio. No instante, momento que acaba o final, aliás, que termina o primeiro tempo, Fortaleza 5, Ceará 0. O tempo de Fortaleza 5, Ceará 0. Começa aí a bola rolando com apoio cultural do Café Maratá. Aí o Gilmar Serafim, a tentativa com o Sidney, que entrou no lugar do Valdson. Aí chegando o Ceará pela intermediária, Sandro Sottini para Jaime. Clareou para o levantamento de grande área. Olha o toque. Gol do Ceará. Gilmar Serafim, capitão alvinegro. Tá aí a imagem da comemoração. E você confere no replay o cruzamento do Jaime. E o Gilmar pegou de bate pronto. É no voltou. Segunda consegue espaço. É valente, tocou na brecha. Chegou Cleiton, bateu. Golaço. Gol. Golaço de Cleiton Maranhense! Tá aí a imagem da comemoração. É o sexto gol do Fortaleza. Confira no replay no apoio cultural do Café Maratá. O Heron tocou e ele mandou ver no alto. Não deu para o Marcelo. 6 para o Fortaleza, 1 para o Ceará. Você viu a passagem do Robson. Heron passou no espaço legal, dominou, fintou. Olha o Cleiton tocando, chegou para o gol, bateu. Fortaleza! Cleiton Maranhense faz o quarto dele no jogo e o sétimo do Fortaleza. Confira no replay no apoio cultural do Café Maratá. Como ele saiu com calma e tocou com categoria para o fundo das redes de Marcelo. 7 para o Fortaleza, 1 para o Ceará. Deixou no costado para Cid Clay, ajeitou. Olha a chance pintando para o Jaime, bateu para o gol. Houve o desvio, Anderson Luiz não evitou, é gol! Gol do Ceará, Jaime. O Anderson Luiz tentou, veja no replay do apoio cultural do Café Maratá. O toque do Jaime resvalou, a bola chegou e o Anderson Luiz não evitou. É o segundo gol do Ceará. Agora Fortaleza 7, Ceará 2.
É que o braço, o juiz Antônio Abreu, final de jogo.